Chevalier, o que aconteceu ao teu navio? Encontrei-me em um certo confronto. Enviei 3 navios para as suas tumbas no oceano. Legerfo quase os acompanhou. Creio que teu destino foi melhor, Lechassé. De fato. Minhas fontes me informaram que Samuel Smith procurou em todo lugar buscando respostas sobre como fazer aquela estranha caixa funcionar. Ele acaba de voltar da Europa. Onde ele está agora? Está reformando sua escuna. Se correres, poderás pegá-lo aqui. Ah, lembra dos planos? Pois bem, mandei um engenheiro construir aquela arma maravilhosa para seu navio. A arma do mestre Puckle dispara mais do que uma brigada de artilharia e 2 vezes mais rápido. Muito grato. Tudo para meus amigos encapuzados. Capitão? Irei convosco nesta viagem. Partimos então, senhores? Estás com humor jovial, Shai. Por que eu não estaria? Tenho uma arma nova e logo terei a chance de usá-la. Além disso, templários costumam ser bem guardados. E aquele sujeito Smith não deve ser exceção. Eu também tomei a liberdade de encomendar algumas melhorias. O Morrigan agora pode abarroar até o próprio gelo, se quiser. Mas tá ele. Melhor hora é impossível. A sorte nunca cansa de sorrir para ti. Ele nos viu. Persegui-o. Mas não atireis. Não podemos danificar a caixa ou arriscaremos perdê-la no mar. Esse balde não pode ir mais rápido. Pelo menos meu navio ainda navega, Chevalier. Nosso alvo é um homem esperto, mas está deslocado aqui. Samuel Smith é o tesoureiro dos templários. Não tenho ideia do que ele faz nestas águas. Talvez tenha vindo se encontrar com alguém, ou cruzou com os teus piratas. Ele está reparando seu navio. Então algo aconteceu. Se um dos meus aliados o tivesse atacado, eu estaria sabendo. Bom, ele está voltando de uma viagem longa. É a nossa chance de pegá-lo. Smith controla a maior parte da fortuna templária, não? Com ele fora do caminho... Washington confiou a caixa precursora a ele. Ainda deve estar com ela. Sim, está certo. Primeiro a caixa. Então não podemos afundá-lo. Temos que abordar o navio ou forçá-lo a ancorar. Olha, capitão, ele está cortando o gelo. Parece que tu não és o único equipado com esse ariete, Shai. Tomara que o nosso também funcione. Estamos quebrando o gelo. Ele está atravessando. Funcionou. Abrimos caminho. Mais uma vez tua sorte impressiona. Mas não percas tempo te parabenizando. Smith está fugindo. Esta é uma emboscada. Manda esses demônios pro inferno. Smith, não pode escapar. Fogo!
próximo. Não vejo o navio do Smith. Livremos-nos dessas distrações primeiro. Nós o encontraremos. Avante! Cuidado! Aquela rajada é bem forte, capitão. Mas que porcaria é essa? Outra tática templária. Eles conseguem cobrir áreas inteiras do mar com suas chamas. Cuidado, Shane. Podemos queimar até virarmos pó. Não passa de uma última tentativa desesperada. Eles sabem que nós o pegamos. Acertaram-nos aqui! Agora sabemos para onde está indo. O maldito tem um acampamento aqui. Segue-o por terra. Nem penses em usar as armas do navio perto daquela preciosa caixa. Darei um jeito nisso.
You there! Stop! Pensa no que estás fazendo, assassino. Tua Irmandade está te usando. Atraio! Isso não pode ser! Não! Tu ao menos sabes o que é isso. Um artefato antigo. Um tesouro daqueles que vieram antes. Sim. Não importa. Algumas das mais brilhantes mentes científicas da Europa não puderam fazer funcionar. Agora eu só preciso do manuscrito e tudo será revelado.